Caros amigos, vamos conhecer os novos ratings dos jogadores da OSM 25. OSM 25 saiu então a nova temporada, já está atualizada a liga. Eu já devia ter trazido este vídeo a vocês mais cedo, mas estava ocupado com outras coisas. E vamos então começar a conhecer os novos ratings. E neste vídeo vamos conhecer os ratings das equipas de Inglaterra, de Espanha, de Itália, de França, de Portugal. Vamos conhecer a equipa do Ronaldo, do Messi. Vamos conhecer o Fenerbahçe de Mourinho. E portanto vamos lá tentar também ser sucintos e conhecer até novos jogadores possíveis para os olheiros irem buscar, para vocês poderem ir buscar jogadores também interessantes nas vossas contas. Ok, vamos começar isto. Quem quiser participar no Casino Portugal e registar-se connosco tem direito a 50 free slots grátis, portanto slots daquelas das machines. Vamos começar. Ora, maltinha, para vocês verem todas as ligas, e vocês também as podem ver, têm de aceder ao OSM pelo computador. Ao acederem pelo OSM pelo computador, conseguem ir à comunidade e ligas. E aqui vêm todas as ligas que existem no OSM. Se vocês clicarem por última atualização, vocês conseguem perceber quais as ligas que foram mais recentemente atualizadas. Por exemplo, a do Kuwait só foi atualizada no mês 2 de 2023, já há muito tempo que não é. Se a gente for aqui às mais recentes, vemos que há uma semaninha atualizámos, há duas, atualizámos aqui uma série de ligas. As principais ligas do mundo foram atualizadas. Bom, vamos começar então por quem? Vamos começar já pela Premier League, pela liga inglesa, onde temos a equipa mais valiosa do mundo. É verdade, Manchester City é a equipa mais valiosa do jogo e, por incrível que pareça, o Chelsea é a segunda equipa mais valiosa do jogo. Manchester City tem um plantel de 288 milhões e o melhor jogador, e também melhor jogador do mundo, não faço ainda revelações em relação aos jogadores do Real Madrid, Bellingham, Mbappé, Vinícius Júnior, mas para já deixo que Haaland é o melhor jogador do jogo com nota 93, é só isto que eu digo. 24 anos de idade, Phil Foden 90, com 24 anos de idade, Alvarez 87. Maltinho, este vídeo é para vocês deixarem as vossas opiniões, deixem vários comentários sobre várias opiniões que vocês tiverem, fundamentem-nas, mesmo que estejam em desacordo comigo, eu vou expressar a minha opinião sobre as notas de alguns jogadores em específico. Ainda tem Jeremy Doku, o Manchester City com 22 aninhos, pode ser muito bom para melhorar, Savinho a mesma coisa, ele que tem ganho a titularidade agora recentemente no City. Quanto aos médios, Rodri é considerado o melhor médio desta equipa do City, Bernardo Silva sofre um downgrade, portanto sofre um reduzir da nota e fica com nota 87. O mesmo acontece com Kevin De Bruyne, que baixa também umas notinhas e está com 89. Na minha opinião, acho que o Bernardo merecia mais uns pontinhos, mas pronto. Kovacic, 86. Mateus Nunes, 84. Também aqui uma boa nota para o Mateus Nunes. Quanto à defesa, Rubén Dias é considerado o melhor defesa do City, 89 de nota. Guardiola, 85. Mas está aqui uma coisa absolutamente ridícula e eu vou falar muito nisto durante o vídeo. Guardiola tem 48 de ataque. 48 de ataque e o gajo é um defesa central. Não me inventem e digam que ele joga à defesa esquerda. Epá, joga onde quiser, até podia jogar guarda-redes, mas ele é um defesa central. Ele sabe jogar a defesa central. É um grande defesa central. A defesa esquerda é mau, é abaixo da média, é um defesa esquerdo que não ataca tanto como isto. 48 de ataque, o que vamos dizer dos outros defesas todos, não é? Estamos a falar de um defesa central adaptado a lateral, é a mesma coisa que o Benfica, quando pôs o Morata a defesa esquerda, o Morata aparecer aqui com 48 de ataque. Isto não tem qualquer sentido, desculpem lá, não tem qualquer sentido. Guardiola, primeiro, não é um defesa esquerdo, portanto devia estar a defesa central. Segundo, já que está a defesa esquerda, não poderia ter mais do que 20 de ataque, que é o mínimo de um lateral. 20. Tem 48. A mesma nota do que o João Cancelo. Portanto, o Guardiola ataca tão bem como o Cancelo. Ataca melhor do que o Kyle Walker. Acho estranho. Muito estranho. Aqui, nota 87. Aqui melhorou bastante neste FM. João Cancelo a manter-se na equipa do City. John Stones também aqui com nota 86, uma boa nota. Walker com mais um ponto defensivo do que o Cancelo, inferior no ataque. Parece-me bem. Ederson, 88. Acho que ele podia ter mais um pontinho ao outro. Para mim é o melhor guarda-redes. Desculpem, é o melhor guarda-redes brasileiro de longe. Mas é o melhor, é um dos top 3 guarda-redes do mundo.
Na minha opinião, é o melhor guarda-redes da Premier League. Pronto. Na minha opinião, é o melhor guarda-redes da Premier League, inquestionavelmente. Acho que não há ninguém que possa estar à altura dele. Em segundo lugar, para mim, talvez o Onana, que apesar de ser um bocadinho o patinho feio, é um grandíssimo guarda-redes. Ederson, nota 88. Depois, vamos passar à segunda equipa mais valiosa de Inglaterra, que é o Chelsea. Ora bem, o Chelsea é uma equipa de 272 milhões, mas dá para perceber porquê. Não é pela qualidade individual, é pela quantidade de jogadores que tem. Isto é uma coisa que não lembra a ninguém. A quantidade de jogadores homogéneos que tem... Por exemplo, guarda-redes. Tem 4 jogadores potenciais a jogar. 4 guarda-redes potenciais a jogar. Defesas. Tem aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 10 defesas potenciais a jogar. Portanto, o Fofana joga, o Boras de Schael pode jogar, o Gusto pode jogar, o Levi Coel, o Adarabio, o Chiwell, o Rhys James, enfim, todos podem jogar nesta equipa. Na minha opinião, acho que o Cucurella merecia mais uns pontinhos. Porquê? Por causa da sua nota... por causa do seu euro. O Cucurella fez um grande euro e agora vou apontar num papel o Leverkusen, que eu quero ir também à equipa de Leverkusen. Eu fiz este vídeo também em inglês e esqueci de ver o Leverkusen, mas aqui no português não me posso esquecer, e tem lá o Grimaldo, que eu estou curioso para ver a nota dele. Por exemplo, o Cucurella aqui ataca pior do que o Guardiola. É de loucos. Ora bem, portanto, é uma equipa exageradamente grande. Não tem estrelas e os jogadores que têm com maior nota são jogadores já velhos. Lukaku tem 31 anos, 86, ok, aceita-se. Depois tem ali um Sterling com 82, não discordo. Um ataque também mais ou menos. Jackson com 23 aninhos, 79. Madueck, acho que podia ter mais uns pontinhos, acho 78 pouco, mas é um jogador ainda com 22 anos. Quanto a... tem aqui um português também. Eu não sei quem é este português que está no Chelsea. Agora de repente não sei. Tiago Moreira. Eu não sei o nome. Não sei o nome, o primeiro nome dele. Não tenho a certeza. Portanto, não vou dizer disparados. Nkunku é o melhor médio deles. Eu acho isto um disparate também. Acho uma nota exagerada. Nkunku está ao nível do Bernardo Silva. Na minha opinião, não está. Cole Palmer também com nota 87. É o jogador, se calhar, mais desequilibrador deste Chelsea. 22 anos. Renovou o contrato por 9 anos. Até 2033, portanto, é um bocado ridículo, mas renovou por 9 anos. Pode até nem ser, veremos. Enzo Fernandes, nota 84, acho que merecia mais um pontinho ou outro. Caicedo, nota 83, com 22 anos. São bons médios. Gallagher também com 24 anos, aqui com uma boa nota. E a defesa já vimos. Desculpem. Sanchez é o guarda-redes desta equipa. É um bom guarda-redes que veio do campeonato espanhol. É um jogador muito alto, se não me engano tem 1,99m. No FM a gente viu várias vezes, é um grande guarda-redes. Mas eles têm muitos que podem jogar. O Arrizabala pode jogar, este Jorgensen pode jogar. Tem 22 anos, depois tem este Petrovic com 20. Enfim, tem 4 guarda-redes, é demais. Portanto, são a segunda equipa mais valiosa, mas não era a equipa que eu escolhia. O Arsenal e o Liverpool têm melhores equipas que eles. Até o Manchester United. Ora, Saka é fabuloso, 22 aninhos, 89 pontos, é brutal. Na minha opinião, ele não é assim tão bom quanto isso. O Bukayo Saka é um bocado exagerado, ele é sobrevalorizado muito por ser também inglês, nota 89, está ao nível dos melhores jogadores do mundo, e o Saka, acho demais, talvez 87, mas 89 está ali muito perto do 90, acho demais. Gabriel Jesus e Martinelli, 85 e 4. Se eles fossem ingleses e o Saka fosse brasileiro, as notas provavelmente eram invertidas. Ora bem, Declan Rice, nota 90, um bocadinho também pelo síndrome dos ingleses. Acho isto um exagero tremendo, nota 90 para o Declan Rice. É um exagero tremendo, tremendo, tremendo. Declan Rice poderia ter uns 86, 87, agora 90. Epá, o Rice é um jogador que está ao nível do Palhinha, que está ao nível de alguns jogadores médios defensivos que andam aí também bons. O Rice não está ao nível, por exemplo, que teve o Matic. O Matic, quando jogava a bola, nunca teve nota 90 no OSM, e era um jogador muito mais desequilibrador, tanto ofensivamente como defensivamente. Era um jogador com uma passada totalmente diferente. O Declan Rice é um grandíssimo jogador, só que a nota 90 é grande demais para este jogador, na minha opinião. Odegaard, nota 89. Havertz, 86, e o Jorginho, 83.
Ora, a defesa tem Magalhães, acho bastante exagerado. Não sei porque os defesas brasileiros estão estranhamente sobrevalorizados. Já vamos passar por alguns que vocês vão perceber o que eu estou a dizer. Magalhães, 87, é um exagero, para mim é um exagero. Saliba, 86, White e Zichenko, ok, Tomiasso. Raya é o guarda-redes, Ramsdale, 83. Na minha opinião, acho um erro o Arsenal, sendo uma equipa inglesa, não estar a apostar no Ramsdale, que é uma das figuras inglesas, e a apostar no Raya. Raya é um ótimo guarda-redes, mas o Ramsdale também pode ser esse ótimo guarda-redes. Ora bem, Liverpool é a quarta equipa mais valiosa. No entanto, tem Salah com nota 90, um disparate. O jogador tem 32 anos. É um ótimo jogador, Salah, mas neste momento, nesta altura da carreira, a nota nunca poderia ser superior a um 85 ou 86. Acho um 90 um exagero tremendo para um jogador que já não tem a explosão que tinha, não tem a força que tinha, não tem o desequilíbrio e não faz a diferença como antes. E o Liverpool precisa de jogadores de classe mundial para voltar a ser o Liverpool, e o Salah já não é esse jogador. Portanto, neste momento isto é uma nota de jogador de classe mundial e o Salah não é esse jogador, na minha opinião. Darwin, 86, Luís Dias, 86, Diogo Jota, 85. Acho a nota do Diogo Jota se calhar um bocadinho exagerada, do Gapco se calhar também, mas aceita-se perfeitamente. McAllister, nota 87, é um ótimo jogador. Szoboszlai, 85, é um jogador ainda que pode evoluir bastante. O Endo, 81, depois aqui uma série de jogadores, com o Fábio Carvalho aqui também a ser um bocado esquecido, porque não tem tido lugar. Alex Arnold tem a mesma nota de ataque do Gvardiol. Puf, loucura total. Van Dijk, 88. Só para termos uma ideia, o Rubem Dias está melhor do que o Van Dijk, e eu concordo. Van Dijk já com 33 anos. Robertson, um bom jogador. Em termos ofensivos, é também pior do que o Guardiola. Mais um apontamentozinho que eu deixo. Konaté, 83. Depois aqui uma defesa também com muitos jogadores, demasiados. Alisson, 87. Portanto, para mim isto é um exagero. O Alisson não está de todo ao nível do Ederson. Está muito distante. A diferença tem que ser pelo menos 10 pontos. 8 pontos, no mínimo. O Alisson devia ter uma nota, se calhar, de 80. Enquanto que o Ederson deveria ter uma nota de 89, por exemplo, 90. O Ederson é bastante superior ao Alisson, não há qualquer tipo de comparação. É superior com os pés, é superior entre os postos, é muito mais agressivo, muito melhor psicologicamente, é melhor num para um, é melhor guarda-redes em tudo. Não há nada que a gente possa dizer o Alisson é melhor que o Ederson nisto, não é? É pior em tudo. E acaba por fazer uma carreira com mais internacionalizações que o Ederson. Os brasileiros não sei como é que fazem isto, eu não consigo entender, nunca consegui perceber. Alguma coisa há de ter passado na seleção, ou o Ederson chateou-se lá com alguém, eu não sei, sinceramente não sei, mas acho estranho. Depois tem este guarda-redes Caller com 81, não o conheço, não consigo avaliá-lo, mas se calhar está uma nota um bocado exagerada, mas eu não conheço. Manchester United não é a última equipa que eu vou passar muito rápido pelo Newcastle e pelo Tottenham, mas o United tem Rashford como melhor jogador. Depois tem este jogador que eu não faço ideia quem seja, Zirkzee, 84, mas isto provavelmente é um jogador em destaque na Liga Holandesa ou algo do género, não acompanhei. Højlund também era um craque mundial, mas depois percebeu-se que não era bem assim. Tem ainda 21 anos, pode melhorar bastante e é uma grande contratação para quem usar o OSM Scout, quem usar o olheiro do OSM. Garnacho com 20 anos, podia ter mais um pontinho ao outro, mas ainda é uma boa nota. Jadon Sancho com 24 anos, também com nota 80, e tem Antony com nota 79. Ora, Casemiro, aqui atrás de Bruno Fernandes, que é o melhor jogador da equipa do Manchester United, aceita-se perfeitamente a nota de Bruno Fernandes, está com a mesma nota do que o Bernardo, e aceita-se. Lisandro Martínez, considerado o melhor defesa do Manchester United, isto diz muito do nível defensivo do Manchester United, mas na minha opinião todas estas notas estão sobrevalorizadas. Acho que todas estas notas deviam descer pontos, principalmente o Lisandro Martínez devia baixar para aí uns 3 ou 4 pontos, o Lindelof também uns 3 ou 4 pontos, o Luke Shaw também uns 3 ou 4 pontos, o Dalot se calhar baixava um ponto ou mantinha-se como está, também um 81 não é uma grande nota, o Maguire descia para aí uns 10 pontos, para aí para 72, é horrível, o Wan-Bissaka, defesa de direito também mais ou menos. Portanto, é uma defesa fraquíssima. Onana é um grande guarda-redes, na minha opinião, é um dos melhores jogadores desta equipa.
nota 84 até se aceita. Portanto, eu não conheço este Zirkzee Zé, mas não sei o que é que este Zirkzee Zé vale, mas estamos aqui para ver. Bom, acho que estava a ir para o Newcastle. Vamos olhar aqui rapidamente para a equipa do Newcastle, muito rápido. Tem o Isaac com nota 86, é uma ótima nota. Bruno Guimarães, o brasileiro, também está muito bem avaliado, com o Joel Linton logo a seguir. E na defesa tem Trippier, mais ou menos. Portanto, uma defesa também assim, mais ou menos, com Pop na baliza. Vlaco Dimos a ir para o Newcastle. Porra, nem sabia, eu ando a dormir no futebol. Vlaco Dimos a ser uma contratação do Newcastle, incrível. Depois, por último, Tottenham, com Son a ser o melhor jogador com nota 87, Madison também 87 no meio campo, bons jogadores, com notas muito bem avaliadas, às vezes até exageradas. Romero também com nota 87, ok. O Porro 84, 34 de ataque, portanto o Guardiola tem 10 pontos a mais no ataque, na verdade são 9 pontos a mais de ataque do que o Porro. É estranho, não é? Bastante estranho. Depois Vicário na baliza. Portanto, olhando para a Liga Inglesa, foi mais ou menos isto o resumo. Vamos para a Liga Italiana. E se por surpresa, temos lá uma equipa das mais valiosas também do mundo. E estamos a falar de quem? Pensam vocês, se calhar a Juventus, se calhar o Milão? Não, o Inter. O Inter, 209 milhões vale o Inter. Com Lautaro Martínez, um disparate total, nota 89, acho extremamente exagerado. Ele é um grande jogador, mas merecia se calhar uns 86, 87. Turan, também com nota 87, é um exagero tremendo. Barella é um ótimo médio, esta nota justifica-se. Calhanoglu, 86, também se pode aceitar. Zielinski, 83. Dumfries e tal. Depois tem Di Marco com nota 85. Este defesa é bastante bom, mas mesmo assim não chega ao alcance de Guardiola no ataque, não é? Guardiola tem 48. Di Marco tem 45. É um grandíssimo defesa. Bastoni também bem avaliado. Pavard também aqui com uma boa nota. Sommer com nota 82. Portanto, esta é a melhor equipa de Itália, o Inter de Milão. Ora então, o AC Milan é a segunda equipa mais valiosa e tem o nosso Rafael Leão. Grandíssimo jogador, nota 88. É mais do que justa. Rafael Leão é um dos melhores jogadores da posição do mundo e é um jogador que em Itália é considerado o melhor jogador italiano, a jogar em Itália, desculpem, já por uma ou duas vezes. É um grandíssimo jogador, Rafael Leão, nota 88, merecida para ele, melhor jogador do Milan. Morata fez um grande Euro, nota 84, e temos aqui Bennacer também no meio campo, mais ou menos, aqui o Reijers, Loftus-Cheek. Jogadores normais. Theo Hernandes também com nota 38 de ataque, portanto menos 10 do que o Guardiola, nota 86 de defesa, é um grande defesa esquerdo, um dos melhores do jogo. Na altura lembro-me de comprá-lo com 22, 23 aninhos, agora já tem 26, já não é propriamente um jovem, não é? E temos Manhã, o guarda-redes a ser o titular neste Milão com nota 84. Na Juve, a história é outra, é uma equipa bastante fraca. Vlahovic afirmava-se como um dos melhores futuros avançados do mundo e não sei o quê. É um bom avançado, mas não mais do que isso. Tem 24 anos já e nota 85. Douglas Luiz, nota 87, talvez um bocadinho exagerada. Douglas Luiz tem o nível do Bernardo Silva e do Bruno Fernandes? Não tem, desculpem lá, não tem. Mas aqui está avaliado como se tivesse, nota 87. Na defesa temos Bremer como defesa exageradamente alto, nota 86, e é o que eu digo, os defesas centrais do Brasil, não sei porquê, estão todos com grandes notas e eles são maus ou abaixo da média, os centrais do Brasil, a defesa brasileira e a seleção toda brasileira num todo está muito mais fraca do que ao nível que teve, e a nota 86 para este Bremer é também exagerada. De Gregório, 81, Svensny, 80. Portanto, dois guarda-redes aqui bastante semelhantes no nível. Podemos passar rapidamente pelo Nápoles, que é talvez uma das equipas que eu gosto mais de Itália. O Kvaratskhelia é um grandíssimo jogador, com 23 anos, nota 87. E o Osimhen também com nota 87. Grandes jogadores que o Nápoles também tem aqui no ataque. De resto, é uma equipa muito, com muitos jogadores, demasiados defesas, e com poucas estrelas, portanto, o Meret também na baliza. Eu lembro-me também de comprar o Meret com 20 anos, 21, 22, agora já tem 27, o tempo passa rápido para todos. E é isto, a antiga equipa da Roma, do Mourinho, era a Roma, tem Dybala com nota 82 e Abraham com nota 82, depois tem aqui o Paredes 83,
a ser o melhor jogador desta equipa, mas é uma equipa também abaixo da média. Ora bem, seguindo para a Liga Espanhola, e aqui estão todos à espera do mesmo. Bem, a miúda já estava na casa de banho e foi a gatinhar até lá, já anda uma terrorista. Ora, íamos nós então para a aguardada Liga Espanhola e toda a gente quer saber as notas de Mbappé, Bellingham e companhia. Vinícius Júnior é a mesma coisa. Ora, vamos ver Kylian Mbappé com a mesma nota de Erling Haaland, nota 93. Haaland tem um bocadinho mais nota defensiva, Mbappé tem 25 anos de idade, nota 93, são os dois melhores jogadores do mundo no OSM. Vinícius Júnior com nota 92, é também o segundo patamar, não é? Depois temos Rodrigo com nota 87. Rodrigo com uma nota também bastante interessante, mas depois aqui um dos melhores jogadores para comprar através do olheiro é o Endrick, para quem faz nacionalidade brasileira. Nota 80 para um jogador de 18 aninhos. Arda Güler também com nota 78 para 19 anos, é uma boa nota. E há aqui uma coisa que eu não gosto neste Real Madrid. Portanto, temos os três craques, Mbappé, Vinícius, 93, 92, e depois o Bellingham, um patamar abaixo, 91, com 21 anos. Mas há aqui um caso extraordinário. Valverde tem nota 91, isto é um disparate tremendo, tremendo, tremendo. Desculpem lá dizer isto, Valverde é um grande jogador, ninguém duvida. Mas a nota 91 é extremamente exagerada, é um exagero tremendo dar 91, a mesma nota do Bellingham, e acaba por ser o segundo melhor médio, o melhor médio do mundo, empatado com o Bellingham, o Valverde. É exagerado, muito exagerado. É bastante melhor do que o Bernardo Silva, bastante melhor do que o Bruno Fernandes, enfim, o Valverde é um grande jogador, mas não é bastante melhor do que esses jogadores, nem é igual ao Bellingham. Tchouaméni com nota 88, Camavinga 86. Normalmente estes jogadores andam sempre muito parecidos um com o outro. Estranho não ver Camavinga à defesa esquerda. Enfim, às vezes acontece isso no OSM. Mas Camavinga de facto é um médio e assim está correto. Mas às vezes poderia ser considerado um defesa esquerdo. Não sei se vocês estão a ver, mas já dá para ver a cabeça dela. Olha a Rita ali embaixo, ali muito pequenina. Onde eu tenho o dedo? Rita, sai daí. Está-se a meter debaixo da espreguiçadeira. Rita. Lá vai ela. Lá vai ela ali a arrastar-se quase pela casa toda, que ela não quer estar quieta. Ora então, vamos lá continuar. Portanto, Modric com nota 87. O homem tem 38 anos, ainda é uma nota aceitável. Eu tirava-lhe se calhar 2 pontinhos, se calhar 85. Ele já não consegue fazer tanta diferença como fazia. Olha, lá vai ela. Militão é um disparate tremendo, nota 86 para Militão. Rüdiger é bastante melhor, Alaba também é melhor, embora jogue muitas vezes a defesa esquerda. Não, o Alaba até nem joga muito a defesa esquerda, estou-me a enganar, é o Mendy. O Militão para mim é um exagero tremendo, desculpem lá os brasileiros, o Militão não tem nível para ser o melhor defesa do Real Madrid, nunca na vida, nunca na vida, nunca na vida. Quer dizer, o Militão tem 6 pontos a mais do que o Carvalhalo. O Carvalhalo que é o melhor lateral direito do mundo, inquestionavelmente, inquestionavelmente. Ganhou o Euro, ganhou a Champions, é um jogador com uma história tremenda, titularíssimo, um defesa direito que faz a diferença defensivamente e ofensivamente. É brutal o Carvalhalo e tem só nota 80. Depois temos um Militão com nota 86. O Militão devia ter para aí, para sermos justos, uma nota 78, 79. E o Carvalhal devia ter 88, por exemplo. É o melhor defesa do mundo, para mim. Defesa de direito do mundo. E é assim. Já foi. Portanto, é assim a vida. Para mim, Militão nunca era um central deste gabarito. É um central mediano. Mediano. Para o Real Madrid é bastante abaixo da média. Tem nada a ver com o Sérgio Ramos e com o Pep, principalmente. O Militão não tem nenhum, não tem nível para estar a este patamar, e ele prova-o constantemente. O ano passado jogou pouco e foi quase obrigado pelos empresários a jogar, porque ele tem uma imprensa bastante forte, mas é um jogador que falta-lhe tanta coisa, mas pronto, é como ao Marquinhos, que já vamos lá, não é? Marquinhos, coitado.
mas é sobrevalorizado. Courtois, nota 89, é justo. Courtois, para mim, na minha opinião, é o número 1 do mundo, é o melhor guarda-redes do mundo, mesmo tendo estado um ano parado, ele já voltou e já provou o seu nível. Foi um escândalo não ter ido ao Euro, o melhor guarda-redes do mundo não ir ao Euro. Mas é um guarda-redes que, para além de ser genial a defender, é um guarda-redes que junta a isso 2 metros e tal de altura. É um guarda-redes altíssimo, e isso faz com que o alcance dele seja fácil. E às vezes ele faz uma defesa quase normal quando se atira, mas essa defesa normal seria impossível para 80% dos guarda-redes do mundo, profissionais de primeiras divisões, por causa do alcance. Ele, por causa da altura, tem um alcance muito superior. Mas ele não é só bom por causa da altura, ele é bom pelo conjunto todo, como é óbvio. Grandíssimo guarda-redes aqui do Real Madrid. A melhor equipa do mundo, este Real Madrid. Vamos ao Atlético e terminamos com o Barcelona. O Atlético de Madrid tem estes avançados todos. Enfim, até arrepia, parece que é mesmo feito para lixar o João Félix. Mas, de facto, o Atlético de Madrid é um disparate em termos de avançados. O disparate maior é a nota de 88 para o Griezmann. Griezmann é dado aqui como uma estrela mundial. Está fora de questão. Griezmann já tem 33 anos e esta nota seria a nota de há 8 anos atrás. Griezmann não tem todo este nível. É um jogador já dentro dos parâmetros normais. É um jogador que já não consegue ter uma capacidade de desequilíbrio assim tão grande. Continua a ser um jogador com bom toque de bola, mas não desequilibra tanto a nível de força e velocidade. Ora, estávamos nós na equipa do Atlético de Madrid e eu gostava de dar um apontamentozinho à nota de João Félix. Para mim, um 80 é baixinho. O João Félix é um jogador que tem uma concorrência muito forte no Atlético de Madrid. Mas, na minha opinião, não há ninguém perto sequer do nível do Félix em potencial e a nível técnico. Portanto, é preciso gerir o caso Félix com pinças, mas eu acho que a melhor forma de gerir o João Félix é colocando-o a jogar, a titular, os jogos todos. Pronto, era assim que eu faria, jogasse em clube, jogasse, era assim que eu faria, porque só assim ele consegue ganhar confiança, ganhar experiência e mostrar toda a sua qualidade que mostra sempre, mostra sempre. Mesmo quem critica o João Félix sabe que todos os meses o João Félix faz alguma coisa que é tirar o chapéu, e nesses casos aquilo que normalmente os críticos dizem é... pronto, já vale 100 milhões, é sempre o mesmo comentário, já vale 100 milhões, epá, não é questão de valer 100 milhões ou 10 milhões, isso pouco importa, estamos a falar de um jogador e da qualidade dele, só isso, e ele é um jogador que acrescenta muito a uma equipa quando está bem nessa equipa. Ora bem, neste Atlético de Madrid, pouca coisa a acrescentar. O Depol com nota 86 é uma nota bastante bem avaliada. Temos também o Lenormand com nota 83, mas é uma defesa também já abaixo da média. Aqui o caso especial do Witzel, a defesa central, é um caso estranhíssimo, um bocadinho à semelhança do Camavinga, se fosse para a defesa esquerda ter a posição de defesa esquerda no OSM, o Gvardiol ter a posição de defesa esquerda sendo um defesa central, e o Witzel é um médio e está como defesa central. Eu acho isto estranho porque ele não é um defesa central, não é de todo. Oblak, a ter nota 88 e a ser um grande jogador, o melhor jogador do Atlético de Madrid, empatado com o Griezmann, na minha opinião não é empatado, ele é mesmo o melhor. Oblak, um gênio na baliza. Tanto Real Madrid como Atlético como Barcelona têm 3 dos 5 melhores guarda-redes do mundo. Ora bem, temos então o Barcelona, e agora o assunto é diferente. Portanto, estamos a falar de uma geração ainda anterior à do Real Madrid e às estrelas do Real Madrid, e por isso têm notas um bocado inferiores, mas são mais novos. Portanto, em termos de olheiro, Lamine Yamal é simplesmente soberbo, é um jogador que tem que quase estar obrigatoriamente em qualquer equipa numa liga longa. Lamine Yamal, para a nacionalidade espanhola, é extraordinário. Jogador de 17 anos com nota 86, é um exagero tremendo, mas é realista. Portanto, é um exagero haver um jogador com 17 anos com nota 86. Eu acho que isso nunca foi visto. Eu acho que seguramente isso nunca foi visto. Eu nunca vi um jogador com 17 anos com nota 86. É simplesmente incrível. Rafinha, acho que está exagerado. 85 parece-me demais. Lewandowski, ok. Ferran Torres, 80, também podia ter mais uns pozinhos, mas ok. Depois temos Pedri com nota 87, talvez um bocadinho exagerado. O Pedri penso que ainda não está neste patamar. Gavi com nota 85,
para o bem e para o mal até se aceita. E depois temos Frankie de Jong. Estamos a falar de um jogador com nota 87, que para mim é exagerado. Acho que o de Jong não está ao nível. Eu vou dar o exemplo dos portugueses, porque somos portugueses, do Bernardo e do Bruno Fernandes. Mas o Frankie de Jong é o jogador mais bem pago do Barcelona. E não é só do Barcelona, é o jogador mais bem pago da La Liga. Isto é uma coisa do outro mundo. Como é que um jogador deste nível, que não é assim tão bom quanto isso, tem o salário mais bem pago da La Liga, superando o Bellingham, o Vinícius, até o Mbappé, penso eu. Portanto, Frankie de Jong é um caso de estudo. Eu não consigo perceber como é que o Barcelona toma decisões de gestão tão más. Eu gostava de ver o Barcelona também a ser melhor gerido no futuro, mas eu penso que o Xavi fez um bom trabalho em apostar na formação. E com isso pode ser que as coisas mudem a longo prazo. Na defesa, Ronaldo Araújo tem nota 86, temos Condé com nota 83, ok, Christensen também aqui com nota 83. Por exemplo, o Jules Condé podia ser defesa de direito, porque acho que ele tem jogado a defesa de direito na seleção. Pelo menos dá-me ideia. O Alejandro Baldé também muito forte para a nacionalidade espanhola, 20 anos apenas com 79, e depois temos Pau Cubarsí. Cubarsí tem 17 anos, nota 76. Também é uma nota extraordinária e mesmo assim são 10 pontos a menos do que Lamine Yamal. Que bomba, Lamine Yamal. Que bomba. Depois temos Ter Stegen com 88. Uma nota que acaba por ser mais ou menos justa e é um grandíssimo guarda-redes, não há qualquer tipo de dúvida. E a ser avaliado bastante bem. Ora bem, vamos então passar à Liga Alemã. E lembrem-se que ainda temos para ver o Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain da França, o Fenerbahçe de Mourinho, a Liga Portuguesa, a Liga Brasileira, só as melhores equipas, e a equipa de Messi e a equipa de Ronaldo. Vamos já passar à Alemanha, e eu estou curioso para ver o Leverkusen. 1,77 é os milhões que valem esta equipa, 177 milhões, incrível. Já agora podemos ver também o Borussia, tem aqui alguns jogadores interessantes e tal, eu vou passar isto muito rápido, o Dortmund. Aqui uma equipa com alguns jovens interessantes para a nacionalidade alemã. Depois temos o Leipzig, que também tem uma equipa normalmente com jovens muito promissores, o caso do Sesco. Mesmo o Openda não é mau. O Dani Olmo, que é cobiçado por vários clubes, aqui com nota 86, acho que é uma nota boa para ele. Portanto, uma equipa bastante interessante aqui também do Leipzig, com alguns alemães também interessantes. Quanto ao Leverkusen, e eu estou curioso também já com a nota do Grimaldo, vamos começar pelos avançados. Temos jogadores de 80 e são 4 jogadores aqui também normais de 80. Depois o melhor jogador do meio campo e talvez da equipa, Florian Hirtz, tem apenas 21 anos, um jogador indispensável para a nacionalidade alemã, quase indispensável porque Jamal Musiala tem a mesma posição, mas tem nota 88 com 21 anos, 90 de ataque, 86 de defesa. Espetacular Florian Hirtz depois de uma grande época. Palacios e Xhaka também muito bem avaliados com 83, este Garcia 81 também não está mal. Quanto à defesa, temos Alex Grimaldo, nota 86 para Grimaldo, apenas 36 de ataque. Isto é um atentado ao futebol, darem apenas nota 36 de ataque a Grimaldo. Jogador que bate livres, faz remates de longe como ninguém, tem passes excepcionais e avança pelo terreno como se fosse um avançado na equipa do Leverkusen. Tem apenas 36 de ataque. Repito, Guardiola tem 48 de ataque para um defesa esquerdo que é a defesa central, e Grimaldo tem 36. Isto é um atentado. 36 também é dado a Frimpong, dois laterais fabulosos. Frimpong tem menos um ponto da defesa, mas tem 23 anos, é um grande jogador, tal como Grimaldo, dois laterais fabulosos que, na minha opinião, estão bem avaliados. Boas notas para eles. Na baliza pouco há a dizer. Portanto, uma equipa muito interessante aqui a do Bayer Leverkusen, campeões alemães. Bayern Munique é uma equipa do caraças com muita quantidade e qualidade e tem já o reforço. Palhinha, nota 85 para Palhinha, muito bem avaliado o médio defensivo, 6 pontos ou 5 pontos a menos do que Declan Rice. Não sei se concordo com isso, mas é assim. Jamal Musiala, nota 89, mais um ponto que Florian Hirtz. Eu não concordo com esta avaliação, acho que o Hirtz no mínimo tem que ser igual ao Musiala, no mínimo, mas o Musiala aqui mais bem avaliado do que Florian Hirtz. Ora, está na hora do banho, tenho que ir dar banho à miúda, vamos só aqui avançar mais um bocadinho. Portanto, temos Thomas Müller com nota 84, com 34 anos, interessante. Tel com 19 aninhos, francês, vale a pena.
temos o Harry Kane com 90. Pronto, aceita-se. É um ótimo jogador. Sané com 85. Coman com 85. Um bocadinho puxadinho, mas pronto. Gnabry 82. Ok. O Olise. Ok, ok, ok. Portanto, depois temos Musiala com os tais 89. Goretzka com 82. Na defesa, o De Ligt tem nota 86. É uma nota muito interessante. Um jogador que era para ser o melhor defesa central quase da história da Holanda. Acabou por se ir esvanecendo com o avançar da idade. Ele já tinha esta nota desde pai dos 20 anos ou 19 anos. Alfonso Davies continua a ser um grande defesa. Cada vez vai estando mais velhinho. 84, 44 de ataque. O Guardiola quase que chega ao nível do Guardiola, que tem 48. Quem chegou mesmo ao nível do Guardiola é Rafael Guerreiro, 48 de ataque, 83 de defesa. Ele tem tido problemas com lesões. Kimmich também é dado como um defesa direito neste save. Normalmente é neste ano, normalmente é um médio, mas hoje este ano a dar aqui como um defesa direito. Mazarui a ser o outro defesa direito. Kimmich nota 85 com 28 de ataque. É um crime para um jogador que também joga a médio. É um crime. E o Guardiola tem 48. Tem menos 20 pontos de ataque que o Guardiola. Joshua Kimmich, um jogador que é se calhar o melhor jogador do Bayern Munique, a ser aqui avaliado quase como um jogador mediano, não é? Acho que o Kimmich devia ter pelo menos 88, 89 de nota, e acaba por aparecer só com 85 nos seus 29 anos. Neuer com 87, com 38 anos, nota exagerada para Manuel Neuer. 87 já não é a nota dele, talvez um 83, 84. Por exemplo, o Diogo Costa está inferior ao Neuer, e eu acho que o Diogo Costa neste momento é superior ao Neuer. Não quer dizer que o Neuer não seja um guarda-redes ainda bom, mas já passou o seu auge. O Neuer foi um guarda-redes simplesmente fabuloso, e se estivesse no seu auge provavelmente tinha nota 93, 92, mas aos 38 anos merecia 82, 83 pontos, penso eu. Portanto, passamos agora à Liga Francesa, nomeadamente ao Paris Saint-Germain. O Paris Saint-Germain é uma equipa que, enfim, luta sozinho por esta Liga Francesa. Plantela de 246 milhões, por acaso não sei quanto é que era o do Bayern. Isto é o do Barcelona, 210. O do Bayern vale 256, portanto 256 milhões. Portanto, íamos agora então à Liga Francesa, o Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain, que tem um plantel superior, por incrível que pareça, e até acho que é um bocado ridículo, superior não, mas mais valioso do que o Real Madrid. O Real Madrid tem um plantel avaliado em 245 milhões e o Paris Saint-Germain 246, mesmo vendendo o Mbappé para o Real Madrid. É estranho, não é? Ora, Dembélé é o jogador mais valioso da equipa, o melhor jogador do ataque, com nota 86, aceita-se a nota. Cola o Muani 83, 82 para Gonçalo Ramos, 81 para Barcola, aceita-se isto. Tenho pena que no Euro o Ramos não tenha jogado, porque um jogador de 82 no nosso ataque fazia a diferença, tendo lá o Ronaldo na frente, era muito complicado. E a França usou bem, usou o Kolo Muani, usou o Barcola. E Portugal não conseguiu usar o Ramos uma única vez, jogou só ali 15 minutos num jogo que já não interessava. Ora, Xavi Simons é dado como o melhor jogador do meio campo do Paris Saint-Germain. Acho errado, muito errado. Eu acho que ele não é o melhor jogador do Paris Saint-Germain do meio campo. E temos Manuel Ugarte com 81 de nota, acho pouco para o Ugarte, acho bastante pouco. O Danilo com nota 83, eu acho o Ugarte superior. E o Vitinha merecia ser superior pelo menos ao Danilo, e claramente um bocadinho superior aqui ao Xavi Simons. Acho que o Vitinha já podia ir para os 85 pontos à defesa e o ataque, portanto 85, 85, 85. Zay Emery é um jogador a ter em atenção, tem 18 anos de idade, tem nota 80, dos jogadores indispensáveis para o meio campo da França, ainda por cima numa posição que é sempre utilizada, a posição de médio centro. Todas as táticas praticamente a usam os médios centros. Depois temos aqui um caso de estudo. Isto é um caso de estudo que eu até pedi à vossa opinião. Como é que é possível o melhor jogador do Paris Saint-Germain ser o Marquinhos? Desculpem lá, isto é quase ofensivo. O Marquinhos é um defesa central banalíssimo. Epá, banalíssimo, e o Brasil sofre muito disso porque tem quase a obrigação de pôr o Marquinhos a jogar sempre, e o Paris Saint-Germain também sofre disso porque o Marquinhos foi capitão e está lá há muitos anos.
e não há ninguém com coragem de o tirar, e ele deve ser um amigalhaço no balneário. Pá, mas o futebol joga-se dentro de campo, o balneário tem uma pequena influência, tem sempre alguma, mas o que o jogador vale é o que ele faz dentro de campo. É um jogador que não tem força física, é um jogador que não tem altura para um defesa central, não tem altura, velocidade normalíssima, posicionamento mais ou menos, não é um jogador com um desarme também preciso. Portanto, é um defesa central que é banal em todas as áreas do jogo, em todas as áreas do jogo. E é estranhíssimo como é que o Marquinhos, ano após ano, vai tendo minutos no Paris Saint-Germain, como é que o Brasil continua a lhe dar oportunidades e como é que lhe dão agora uma nota de 89. O Marquinhos está ao nível do Rubem Dias, mas estão malucos? Não. O Marquinhos com nota 89 é simplesmente surreal. Ele devia ter, se calhar, uma nota 81, 80, 82 já a puxar. Agora, 89 é surreal. Hakimi, 85, 82 para Nuno Mendes, jogador que sofre um bocadinho de lesões, em potencial dos melhores defesas esquerdos, com 22 anos, é um bom jogador também para a nacionalidade portuguesa. Temos ainda Theo Hernández, também defesa esquerdo. Theo Hernández não, isto é o Lucas Hernández, e a posição dele está errada, ele é um defesa central. Ele é defesa esquerdo, mas é muito raro ele jogar a defesa esquerda, ele normalmente é defesa central. Aqui põe-no a defesa esquerdo com 20 de ataque, que é precisamente o normal para um defesa central que é adaptado à defesa esquerda ou vice-versa, que era a nota de ataque que o Guardiola devia ter, que é um defesa central adaptado à defesa esquerda. O Guardiola devia ter 20 de ataque e não teve. Donnarumma, 86, aqui acho que merecia mais 2 pontinhos para o Donnarumma, é um guarda-redes excepcional. Bom, maltinha, agora é a vez de irmos à Turquia visitar a equipa de José Mourinho, o Fenerbahçe, e só por respeito podemos ver só as duas outras equipas, que é o Galatasaray e o Beşiktaş. Portanto, começamos pelo Beşiktaş, depois terminamos no Fenerbahçe. Beşiktaş com Rafa, o ex-Benfica, a ser o melhor jogador desta equipa, um jogador que é muito bom e que está a fazer a diferença lá na Turquia. Uma equipa da Turquia também com Jetson a ser o melhor médio, dois portugueses aqui em destaque no Beşiktaş. Quanto ao Galatasaray, discute o título com o Fenerbahçe, tem aqui alguns jogadores interessantes, com muita quantidade, demasiada. Depois temos aqui no meio campo alguns jogadores também mais ou menos, uma defesa também aceitável. Portanto, uma equipa muito homogénea, com Muslera com 38 anos, com nota 79. Passando então ao Fenerbahçe, a equipa de Mourinho. Mourinho tem como melhor avançado N. Nesri, Santo Maximino, o ex-Newcastle também aqui metido. Depois tem aqui uma equipa com uma quantidade também exagerada de jogadores. No meio campo, o melhor jogador é o Fred, um brasileiro, supostamente. Tem aqui mais dois ou três interessantes, mas nada de estrelas. Uma equipa muito, um bocado até limitada, não é? Aqui uns defesas também mais ou menos. E depois na baliza o Livakovic, que é um grandíssimo guarda-redes, acho que merecia pelo menos mais 3 pontos ou 4 ou 5, é um ótimo guarda-redes. Bom, passado a Turquia, vamos a Portugal, mas para já vou dar banho à miúda. Vamos então, meus caros, à Liga Portuguesa e depois vamos à Liga Brasileira e depois terminamos ao ver a equipa de Messi e de Ronaldo. Ora bem, começando na Liga Portuguesa, a equipa mais valiosa é o Benfica, 149, 144 para o Sporting, 140 para o Porto. São duas equipas, são três equipas muito parecidas em valor de plantel. Depois o Braga, a separar no fundo um fosso que há entre os três grandes e os outros. O Braga ficar assim no meio caminho, não é? Ora, o Braga, começando pelo Braga, tem 90 milhões, 95 milhões, pode-se dizer assim, de valor de plantel. Roger Fernandes, aqui um jogador de 71 com 18 anos, é uma ótima nota para o jogador português, pode ser uma boa contratação. Ricardo Horta com nota 79, Banza também com 79, ok, Salazar, nota 77, André Horta com 73, notas assim para o baixinhas, e João Matinho com 37 anos, com nota 74, ok. Gomes de Akite, aqui uma defesa assim muito homogénea. E na baliza o Mateus, um guarda-redes também sempre muito interessante. Quanto ao... Vamos começar pelo menor para o maior. Quanto ao Porto, 140 milhões. Bom, começo com o Porto pela defesa. Porquê? Porque Pepe já não está cá.
pensava-se que Pep poderia fazer mais uma época, mas não, Pep acho que se reformou mesmo do futebol. Bom, voltando aqui ao ataque, temos Pepe como melhor jogador do ataque, Galeno com 81, acho o Galeno se calhar um bocadinho superior. Francisco Conceição merecia melhor nota, acho que no mínimo um 82, 81, 82 acho que Francisco Conceição teria que merecer. É um jogador em grande destaque, que tem ido à seleção agora portuguesa e que já tem 21 anos, portanto não era demais aumentar a nota do Francisco Conceição. Acho 76 muito limitado para aquele que se calhar é o melhor jogador do ataque do Porto. O Alan Varela, 79, com 23 anos, é sempre um bom negócio. Nico Gonzalez também com 22 aninhos, nota 76, também não é mau. Tem aqui o Rodrigo Mora, que é um jogador que pode ter um potencial tremendo, agora já com nota 72. Quanto à defesa, o Wendel é o melhor jogador da defesa. Ok. Enfim, a linha defensiva do Porto é pouco reconhecida, por assim dizer. O Martim Fernandes é um jogador que também tem algum potencial, pode dar bom jogador. Marcano com nota 62. O Marcano tem sempre notas terríveis no OSM. Mesmo quando era titular, ele tinha notas semelhantes a isto. Diogo Costa é o melhor jogador do Porto e segundo melhor jogador do campeonato português. O primeiro jogador, já vamos lá. Diogo Costa, nota 84. É uma equipa do Porto ainda interessante. Quanto ao Sporting, portanto, a segunda equipa mais valiosa e campeão nacional, Sporting tem o melhor jogador da Liga Portuguesa, Gyökeres. Que eu concordo, por muito benfiquista que seja, eu concordo. Acho o Gyökeres extraordinário, acho que é um jogador que tinha lugar em qualquer equipa do mundo, não digo isto da boca para fora, acredito que sim, e é um jogador que, quando for reconhecido também no estrangeiro, vai ser uma mais-valia para quem o conseguir contratar. Tenho pena, é que pelo andar da carruagem ele vai apanhar um clube do género do Newcastle, ou do... vai ser um clube assim, não acredito que ele consiga os 4 ou 5 grandes do futebol mundial, infelizmente, mas ele merecia. Gyökeres é um extraordinário jogador que ainda tem muito para dar ao futebol e tem uma força inacreditável. Edwards com nota 79, um jogador que já foi muito valorizado, hoje está em declínio. Mesmo hoje em dia é difícil aceitar este 79, acho que o segundo melhor jogador do ataque é sem dúvida nenhuma o Pote, mas o Pote não está aqui, ele está no meio campo. O Pedro Gonçalves tem nota 82 e está no meio campo. Acho que ele devia estar no ataque. Portanto, com a mesma nota de Ulsmand, Morita também aqui um bocadinho mais abaixo. A falar de jovens, temos Dário Issugo e Mateus Fernandes. Tem aqui mais Rodrigo Ribeiro, que é um miúdo da formação que tem um tremendo potencial. Depois na defesa, Gonçalo Inácio, jogador que está com um ponto a mais do que António Silva, e estou já a fazer spoiler à nota de António Silva. Tem mais um ano ou dois, acho que são dois anos a mais de Gonçalo Inácio. Acaba por ser um ótimo jogador e é o melhor da defesa do Sporting. Diomande também é um grande jogador com menos de 2 anos, 20 anos, tem nota 79, grande jogador. Pode ainda crescer bastante. A nova contratação do Sporting acho que foi o do Bast, nota 75 para ele, com apenas 5 de ataque, é bastante pouco. Fresned é jogador de grande potencial também, defesa de direito, espanhol. E Eduardo Quaresma, com 22 anos, nota 73, não é propriamente uma grande nota. Santos Juste, nota 76, é um jogador sempre com muitos problemas físicos. Na baliza do Sporting, não se sabe quem vai jogar, tem o Israel e o Kovacevic, não sei quem será o guarda-redes, mas nota 76 para Kovacevic, que é o melhor guarda-redes. Terminamos então com o Benfica, e aqui temos o melhor jogador do ataque, David Neres, que vai sair para o Nápoles, em princípio. Pavlidis é a nova contratação, nota 80, o grego. Arturo Cabral, 78, Marcos Leonardo, 77. Aqui o Marcos Leonardo, com 21 anos, pode ser pode ter um potencial interessante. Depois, dois apontamentos. Apontamento para Prestiani, que em vez de extremo-direito, diria que ele poderia ser mais um médio ofensivo. Fazia mais sentido, tendo em conta a quantidade absurda de avançados. Acho que fazia sentido isso. Não sei porque é que o Di Maria não está aqui. Di Maria renovou, não é? O Di Maria devia estar aqui também. Prestiani com nota 71, ele merecia pelo menos aí uma nota também de 77 ou 78. Prestiani está a mostrar-se um jogador com muita qualidade e muito potencial com apenas 18 anos de idade.
Destaque especial para o jogador que eu considero o melhor jogador do ataque do Benfica, Tiago Gouveia. Para mim é o melhor, acho que ele não tem tido tantas oportunidades por um problema, pela bandeira, é português. Porque se Tiago Gouveia fosse norueguês ou argentino ou do Brasil ou tivesse sido contratado por 15 ou 20 milhões, era ele e mais 10, porque o Tiago Gouveia é um jogador extraordinário. Eu tenho dito desde a época passada, quando ele começou a entrar alguns minutos, é um jogador com uma força física grande, psicologicamente não é muito forte, porque é boa pessoa, é um jogador que se vê que tem um coração bom, mas isso transmite alguma falta de confiança quando ele tem poucos minutos de jogo. E ele é um jogador que precisa de carinho, precisa de jogar, precisa de ser titular, precisa de protagonismo, e eu acho que se lhe for dado esse protagonismo, o Tiago Gouveia acimenta-se de caras com o melhor jogador do Benfica. Acredito eu, acredito eu. Posso estar a dizer um disparate, mas é aquilo que eu vejo dentro de campo já há muito tempo. Ele tem pormenores extraordinários técnicos, tem decisões muitas vezes extraordinárias, uma capacidade de cruzamento muito boa, uma capacidade de remate muito boa. Faz-me lembrar um bocadinho o estilo de jogo do Figo. Não estamos a fazer comparações a nível de qualidade, nem potencial, nem nada. Mas faz-me lembrar o estilo de jogo do Figo. É um estilo de jogo assim forte, com uma compostura característica. E o Tiago Gouveia é alguém que, se tivesse o empresariado influente na sua ação no 11 inicial, ele era titular indiscutível. Portanto, se ele tivesse, se calhar, por exemplo, o Pavlidis, agora tem que jogar sempre. Neste momento o Prestiani também foi contratado e agora tem jogado sempre. Ele é um ótimo jogador, mas Tiago Gouveia a extremo merecia jogar, não é? O João Mário é um ótimo jogador também, nota 80 acho justo. O João Mário tem pormenores técnicos diferenciados. O Auschers é daqueles jogadores completos, portanto joga por todo lado, mas na esquerda, se me perguntarem prefere o Auschers ou o Tiago Gouveia, eu diria sem qualquer tipo de dúvida o Tiago Gouveia, porque é um jogador que consegue dar outras coisas que o Auschers não consegue. O Auschers é um jogador que joga pelo seguro e tem uma capacidade de decisão bastante boa. Isso no último passe é útil, mas se ele não consegue chegar às zonas do último passe, não adianta ele estar a jogar ao ataque, percebem? Acho que fazia mais sentido o Auschers jogar a médio centro, como diz aqui. Eles nem sabem bem que posição é que podem pô-lo. Até estranho ele não estar à defesa esquerda, podia estar, não é? Ou ao extremo esquerdo também podia estar. Ou médio esquerdo, sei lá, eventualmente, porque agora não se usa nunca, médios esquerdos e médios direitos deixaram de existir, já não há. Mas no OSM há essa posição, se eu quiser jogar em 4-5-1 ou em 4-2-3-1, preciso de médios esquerdos e médios direitos. Ora, João Mário, nota 80, João Neves ainda aqui está, 79, nota para um jogador de 19 anos muito, muito boa, eu acho que ele merecia mais uns 2 ou 3 pontinhos. João Neves é extraordinário e agora vai jogar pelo Paris Saint-Germain. Coxu, nota 78, é um jogador um bocado arrogante, ele tem algumas qualidades, mas é de uma personalidade difícil, ele pensa que está num patamar, se calhar, um bocadinho acima da sua realidade, ele não é tanto quanto diz, e isso prejudica um bocadinho também o ambiente. Florentino, nota 78, acho que a nota defensiva dele merecia ser mais, porque ele é um jogador defensivamente extraordinário, mas curiosamente, na minha opinião, é o médio que eu vi jogar com maior diferença entre ataque e defesa. Ele é um jogador que ataca horrivelmente mal e defende extraordinariamente bem. Portanto, a diferença do ataque e da defesa de Florentino devia ser a maior do jogo. Não sei se é se não, mas acho que não. Devia ser a maior do jogo. Se calhar 9 pontos de diferença, imaginem. Um 75 e aqui um 84. Acho que seria adequado. O novo jogador, o Barreiro, tem nota 77, com 24 anos, holandês. Luxemburguês, desculpem. António Silva é o melhor jogador da defesa do Benfica, tem menos de 2 anos do que o Gonçalo Inácio, nota 80, é um jogador indispensável para a nacionalidade portuguesa. Depois temos o Best aqui com nota 78 e Bá também 78, aqui mais uns quantos jogadores. Morato 76, é um jogador que tem desvalorizado com o passar dos anos, o que é estranho. Cabreras é um jogador que eu não diria, não dava nada por ele, porque é desengonçado, mas cada vez mais está-se a provar. Muito por causa da sua personalidade, é um jogador com uma personalidade muitíssimo forte, e acho que ele pode dar cartas no futebol,
daqui a uns aninhos. Acho que pode dar cartas. E ainda não teve a sua palavra a dizer. Tiago Araújo podia ter mais uns pontinhos. Acho que merecia pelo menos os 76 do Morato, visto que já lhe tirou a titularidade. Neste caso, já é o terceiro central. Trubin também merecia mais dois pontinhos. Trubin é um guarda-redes excepcional, guarda-redes da Ucrânia, de 23 anos. Pronto, a Liga Portuguesa está feita. Vamos à Liga Brasileira. Vamos olhar para os 4 clubes também mais fortes do Brasil, sendo que o Brasil é uma liga mais homogénea em termos de valor de plantel. Portanto, se a gente comparar os 140 milhões de Portugal, o Brasil não faz nenhum plantel desse valor, mas tem mais equilíbrio na liga, segundo o OSM. Ora, vamos começar então pelo... pode ser o Grêmio. Vamos passar muito rapidamente por estes jogadores, que têm os miúdos sempre jovens muito interessantes. O Brasil normalmente tem miúdos jovens interessantes. Aqui também há alguns jogadores interessantes. Ok, vou passar muito rápido. Ora, depois do Grêmio vamos ao Botafogo, aqui com Luiz Henrique, com 23 aninhos. Tem aqui Almada, Tiago Almada, penso eu, com 23 anos, com 78 de nota, extraordinário. Tem aqui um defesa com nota 72, com 22 anos, também não é mau. Aqui um guarda-redes, ok. Depois Atlético Mineiro, uma equipa já com este Alisson Fonso, Alisson de Santana, tem o meu nome. 18 aninhos, 73, nota bastante boa. Paulinho é aqui este avançado também interessante. Depois tem um meio-campo também interessante, com algumas peças também interessantes. Falta aqui alguns jovens. Normalmente vimos mais jovens neste tipo de equipas. Ora, vamos à equipa do Abel. Vamos lá ver como é que eles estão. Tem aqui o Estevão, nota 76, com 17 aninhos. Jogador também para comprar, para quem faz nacionalidade do Brasil. Acho que é uma ótima contratação. Felipe Anderson é o melhor jogador do ataque. Depois temos Rafael Veiga aqui no meio campo como melhor jogador. A nível de jovens há este Guiay, que é médio direito, que é muito raro encontrar. Para a nacionalidade argentina pode ser uma ótima compra. Ora, temos aqui também um defesa esquerdo e um defesa central também mais ou menos. Aqui uma equipa também equilibrada na ordem dos 70 e tais. A equipa mais valiosa, por acaso, foi o Palmeiras. A segunda é o Flamengo, que é a última que vamos ver. Portanto, Pedro com nota 80, também uma equipa já mais velha do que é habitual. Mateus Gonçalves também com nota 72. Depois temos a Arrascaeta com nota 84. Absurda esta nota, tendo em conta o resto da liga. É o melhor jogador, penso eu, da liga brasileira. Penso eu não estou a ver as equipas todas. Ora, Pulgar, De La Cruz, Gerson, também aqui um jogador muito interessante, que acho que foi para o Marselha, mas não correu bem. O Gabigol também aqui meio perdido, que jogou no Benfica, também não dar o jogador que se esperava. Este Laurent também é um bom jogador com 18 anos para se comprar. E depois tem uma defesa interessante com David Luiz, malta, o histórico defesa central, que é titular no Flamengo, mas aqui foi-lhe dada uma nota de 77 e não faz sentido. Ele tem 37 anos, já não evolui muito, e depois dou-lhe uma nota inferior a todos os outros. Como é que é possível ele ser titular, não é? A verdade é que é. David Luiz é titular nesta equipa muitas vezes. Rossi, um ótimo guarda-redes com nota 77. Maltinha, agradeço-vos a todos, mas faltam dois jogadores, e é os jogadores que mais mexeram com o futebol na última década. Vou começar com Lionel Messi, jogador de 37 anos a jogar nos Estados Unidos da América. Onde é que eles estão? Estão aqui, Estados Unidos da América. É a Liga A e é a equipa de longe mais valiosa dos Estados Unidos, 97 milhões. Há aqui uma questão que é clara: o Inter Miami na vida real não consegue ficar em primeiro, pelo menos da última vez que eu vi estava bastante longe disso, estava para aí a meio da tabela, e é estranho ele ser tão melhor do que os outros, é errado. Ora, temos Messi na equipa com nota 87, com 37 anos, maltinha. Eu acho isto errado, com todo o respeito para o Messi. Eu gosto bastante do Messi, gosto bastante do Suárez, mas o tempo dele já acabou. E o Messi merecia no máximo uns 83, 84, na minha modesta opinião, 83, 84, tendo em conta a idade de 37 anos, como é lógico. Suárez merecia uma nota de 75, 76, nunca mais do que isso, nunca mais do que isso. O 80 é uma nota muito forte para um jogador de 37 anos que já não joga no competitivo. Busquets tem nota 80, acaba por ser... exagerado também. Aqui um apontamentozinho para
aqui um médio interessante dos Estados Unidos, 19 aninhos. E depois temos Jordi Alba, com 35 anos, nota 78, também com 33 apenas de ataque. Aqui eu acho estranho, o Jordi Alba é o jogador pior das estrelas, portanto temos Jordi Alba, Busquets, Suárez e Messi, é o jogador pior, mas no entanto é o jogador mais novo, portanto foi o jogador que menos resistiu. A teoria devia ser, este devia estar melhor que os outros, não é? Tem 35 anos, este Busquets já tem 36, portanto eu acho que o Busquets também merecia ter pelo menos os 78, aqui o Suárez uns 76 e o Messi os tais 82, 83 pela estrela e carreira que tem. Terminamos com o robô, o Ronaldo, como alguns chamam, o Penaldo. Eu gosto muito do Ronaldo, com todo o respeito, mas também a época dele já acabou. A nível de seleção nacional, prejudicou-nos imenso no Euro e no Mundial, mas desculpem lá que eu ofendo logo muita gente quando digo isto, até fico desorientado, mas de facto o Ronaldo também já não está no tempo dele, como é lógico. Mas estamos a ir à Liga da Arábia Saudita e é logo das primeiras. Portanto, a Arábia Saudita é uma liga também pouquíssimo competitiva, não é? E estamos a falar de equipas que chegam aos 100 milhões. Isto é um disparate, porque o Porto, quando vai jogar contra estas equipas, dá 4 ou 5 a 0. O Benfica, a mesma coisa. Enfim, é estranho. Ora, vamos começar pelo Al Ittihad. Não, pode ser esta, que também tem 89 milhões. Também deve ter algumas estrelas. Al Ahly. Portanto, tem aqui o Roberto Firmino com 83, disparado tremendo. Mahrez 81. Mahrez até não está muito mal avaliado. Firmino no máximo 75, 74, por aí. Kessié no meio campo, aceita-se. Veiga também está com uns pontinhos interessantes. O Ibanez também é um bom defesa. Até merecia mais uns pontinhos. Demiral também 79. Aqui mereciam mais uns pontinhos estes jogadores. Mendy também é um bom guarda-redes, que está aqui com nota 82. Vamos então ao Al Ittihad, equipa de Karim Benzema, nota 85 para Benzema. Oh, por amor de Deus, eu perguntava aos sportinguistas, preferiam ter o Benzema de 36 anos como ele está agora, ou o Gyökeres? Epá, meus amigos, não havia qualquer dúvida, o Gyökeres é mil vezes melhor e tem a mesma nota. O Benzema merecia, neste preciso momento, nota 78, entre 78 a 81. Portanto, no máximo 81 para Benzema. É um jogador que fez boas épocas, mas é um jogador que não joga nada no presente, não joga nada, é um jogador que já está acabado a nível de carreira, está já a descontrair o que o futebol lhe deu. Diaby é um jogador já mais diferente, é um jogador que é superior ao Benzema no presente. Jota também é um jogador que é muito superior ao Benzema no momento e também merecia se calhar mais uns pontinhos. São jogadores que estão ali a desequilibrar alguma coisa no ataque do Al Ittihad. Ora, Fabinho, nota 82. Depois temos N'Golo Kanté com 83. Aqui aceita-se. N'Golo Kanté está com 33 anos, não é um idoso. É um jogador que é titular na França. Portanto, até o Kanté até podia ter mais um pontinho ou outro. Um médio extraordinário. Ora, Luís Filipe com nota 78. Ok. E depois temos o guarda-redes Radjvovic. Lá como é que este gajo se chama. Bom, vamos à equipa de Jorge Jesus, a melhor equipa da Arábia Saudita. É só o terceiro melhor plantel, é estranho, mas é a melhor equipa da Arábia Saudita. Neymar, totalmente exagerado. Neymar, infelizmente, por culpa física, não consegue estar ao nível de 85 que está aqui demonstrado. Ele quase nunca consegue jogar, é um jogador já com muitos problemas físicos. A culpa não é necessariamente dele, estamos a falar de lesões que se tornam quase crónicas através de mazelas que não são possíveis de curar a 100%, e ele, com o acumular disso, tornou e nunca atingiu o potencial que teve. Eu já falei sobre o Neymar várias vezes. É um jogador que sempre foi um protótipo de melhor jogador do mundo, mas nunca teve perto do nível de melhor jogador do mundo. Nunca teve perto, sequer, perto. Em nenhuma circunstância, nem sequer quando jogou no Barcelona. Algumas pessoas gostaram bastante, teve ali uma época assim interessante onde fez boas jogadas, mas não teve perto do nível do melhor do mundo, nunca. E o Neymar acaba por ter aqui uma nota de 85, na minha opinião não merecia mais do que também 78, 80, para o nível atual dele. Podia ser uma coisa muito diferente, mas esta nota do Neymar é a nota do que ele poderia ser e não do que ele é. O que ele é não é um 85, é um 78, 76, 79, por aí, andam por esses valores.
Malcom, nota 81, Mitrovic 81. Concordo com estas notas. São jogadores que realmente fazem a diferença e Michel também aqui importante. O Jorge Jesus sabe trabalhar muito bem o jogador brasileiro, sabe trabalhar muito bem também com qualidade. Milinkovic-Savic aqui com nota 82, acho que ele merecia mais 3 pontos, não é? O Milinkovic-Savic tem uma preponderância na Liga Saudita e nesta equipa muito superior à do Neymar. Depois Rubén Neves com a mesma nota, acho que não é justo, acho que a nota do Rubén Neves está justa, mas o do Milinkovic-Savic merecia pelo menos, se calhar, 85, 86, 87, ok? Acho que merecia isso. É um jogador que é uma estrela, está na flor da idade. Na defesa tem ainda Lodi, Kubaili e mais aqui alguns jogadores da Arábia Saudita. Bono é um guarda-redes extraordinário. Este guarda-redes é desvalorizado, mas para mim é um guarda-redes extraordinário. Podia estar a jogar num gigante. Nota 82 para ele. Podia ter mais 2 pontinhos, também não lhe fazia mal. E terminamos com o Ronaldo e a equipa de Ronaldo. É considerada a equipa mais valiosa, mas sempre que joga com o Al-Hilal perde. E é uma equipa que não consegue lidar com o título. Não consegue ser campeão, portanto Bento é o guarda-redes, vamos começar por baixo. Na defesa tem Laporte, Alex Telles e Conan, defesas que estão bem avaliados. No meio campo Brozovic, acho que o Brozovic podia ter mais 2 pontinhos para 82, acho que merecia. Fofana também é um bom jogador, Talisca, um jogador também bastante bom, e depois Otávio, na minha opinião é o melhor jogador do Al-Nassr, merecia se calhar um 83, por aí, 84. Depois no ataque tem o Sadio Mané, que também é um jogador que está muito em baixo de forma, acho que merecia se calhar 78, 79, apesar dos 72 anos ele é um jogador que decaiu muito. Portanto, nota 83 para ele. Eu dá-me a sensação que a idade dele já é mais velha do que o que diz aqui. Talvez já tenha 36 anos. Eu não sei, porque isto, nestes países, no Senegal, às vezes os registros não são muito corretos. O Mané merecia 78 pontos, talvez. Ronaldo, nota 85, por todo o respeito que existe pelo Ronaldo, pela sua carreira, dá-se uma nota destas ao Ronaldo. Mas neste momento o Ronaldo é um jogador de 76, 75, 76. 75, 76 já a puxar muito. O Pepe com 40 ou 41 anos está superior ao Ronaldo e já deixou de jogar. Portanto, e ele estava superior fisicamente e em termos de futebolísticos o Pepe é superior na posição ao Ronaldo. Ronaldo tem-se destacado nesta Liga da Arábia Saudita como pode, mas é um jogador já em final de carreira e eu tenho pena de não podermos ver mais o Ronaldo a jogar. Ele deu tanto ao futebol, deu tanto a nós que é uma pena não conseguirmos, não podermos acompanhá-lo mais. Maltinha, terminamos assim o vídeo e deixem as vossas opiniões, eu gosto sempre de lê-las, por muito que sejam contra nós. Agradeço-vos a todos estarem presentes aqui no canal OSM Pro, o antigo canal OSM Pro. Um abraço, até amanhã, malta. Tenham todos um grande dia. Obrigado por estares aqui, deixa um like no vídeo e subscreve o canal.